Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Bom dia, meus amigos, bom dia, deixa eu só ajustar aqui. Bom dia, bom dia, bom dia, sete horas da manhã. Vou já liberar, mandar uma mensagem lá para os irmãos que vão estar aí se conectando conosco. Deixa eu só mandar aqui o link. Vamos iniciar, então, este dia que o Senhor nos fez. Eu quero convidá-los a se alegrarem, né? A se alegrarem conosco. É, nós vamos orar. Logo depois da oração, nós vamos já chamar o pastor Davidson para que esteja aqui conosco. Né? e aí tem novidades, tem novidades, mas vamos uma por etapas, vamos por etapas, vamos orar. Querido que Deus, obrigado, obrigado, Senhor, pelo dia de hoje, obrigado, Senhor, pela quarta-feira que chegamos, queremos agradecer, Senhor, pela vida, pela salvação que temos através do seu Filho, Cristo Jesus. Queremos pedir, Senhor, por esse dia, que o Senhor fale conosco agora. Mensagem agora, através dessa live. Que o Senhor possa esclarecer as nossas dúvidas, fortalecer a nossa fé, através da unção, do ensino da tua palavra por meio do nosso querido amigo Pastor Davis. Usa ele com graça, usa ele com sabedoria, usa ele com unção, de modo que nós, ao terminarmos essa live, estejamos. Mas fortalecido na fé, que conheçamos um pouco mais da tua palavra. Esteja com aqueles que estarão se conectando a nós. Abençoa cada um deles. É a minha oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Queridos, eu quero então agora, sem mais demora, deixa eu só terminar aqui, eu quero chamar o pastor Davidson. Deixa eu colocar aqui em tela. Oi meu amigo, bom dia, tudo bem? Bom dia, pastor é bom dia a todos, tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aí retornando a introdução, né, do livro de Apocalipse. É bom tê-lo de volta. Como é que foi de férias? Deu para descansar? Opa, é. O pastor é só sabe que nós que somos Pobres, a gente descansa carregando pedra, né? Então eu consegui descansar um pouquinho no final do, do mês de julho, que tiramos umas férias, né? No seminário também na igreja, mas também aproveitamos para produzir, né? Então enquanto a gente estava é, tentando descansar, eu terminei de escrever o Salmo 91, que eu estava devendo, né? Eu estou devendo ainda para os irmãos, já está na fase final de produção. E, se Deus quiser, o Salmo 91 vai estar pronto para o mês de outubro. Lançamento, se Deus quiser, em outubro. E além hum. do Salmo 23, né, que temos anunciado aqui, temos falado bastante, e você pode adquirir né, esse livro aqui do Salmo 23, entra em contato comigo, pelo meu telefone, e aqui você ó consegue ter uma noção muito clara e direta e rica também de, do Salmo 23 versículo por versículo palavra por palavra e nessa mesma peca, pegada aqui vai sair o Salmo 91 se Deus quiser em outubro e aproveitei também para produzir mais duas obras né para acrescentar o nosso portfólio a primeira é a obra essa aqui ó uma obra nova tá quentinho ainda no forno né saiu ainda agora guardadas pelo amor quando o trabalho é descobrido, é inexpugnável proteção divina. Esse livro aqui ele é especificamente para mulheres. Então, você que está nos assistindo, se, é, você é a nossa irmã em é Cristo, se você tem é, esse, esse interesse em saber como é que Deus te protege, você mulher, como é que Deus te protege. Das circunstâncias ruins da vida, dos problemas, dificuldades. Esse livro é um livro es é feito especialmente para você, ok? Eu trabalhei de modo a tratar de assuntos específicos para mulheres. E, por fim, uma comédia, né, eu também escrevo ficção. Essa é a minha segunda comédia publicada. E Casa é, entre nós está melhor do que a primeira né, que eu fiz. Aqui eu estou um pouco mais maduro, mas é a comédia As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo é né? Então você vê aqui: ó, uma história hilariante sobre a busca por fama, poder e riquezas. Né? E aqui é uma comédia, onde eu ironizo é, o apóstolo Valdre, como sendo o apóstolo neo-pentecostal. E aqui você vai ver. É, deixa eu só é, mexer aqui, que eu jogo um negócio aqui, só um segundinho. Pronto. Aqui você vai ver é, o quanto, muitas vezes, os exageros preconizados né, por certos grupos religiosos, evangélicos, eles estão, na verdade, para quem conhece um pouco da palavra de Deus, né, eles acabam dando uma certa, um certo ar cômico, não é para esse tipo de coisa. Então, aqui eu exagerei, claro, é uma comédia, mas aqui você consegue também fazer reflexão, porque no final da comédia eu também trabalho uma reflexão séria sobre o apostolado no do, do, do meio neopentecostal. Então, vai ser interessante, vai ser aprendizado também para você, além da, além da diversão. Né? Hum. Joia, joia. Então, ó, três lançamentos e aí já já já, já começa aí a se organizar. Pastor Davis, se alguém quiser adquirir as suas literaturas, como é que ele faz? Como é que ele deve proceder? Ele ou ela, né? Já quero, queremos dar aí bom dia a Ilma que está conosco, tem outras pessoas que também estão. Se puder dar um joinha, poder aparecer e também vai ser bom. Mas como é que funciona, Pastor Davis? Como é que eles fazem para poder adquirir? Sim, você pode tanto é fazer contato pelo site da editor contextualizar, www.contextualizar.com.br, ou também, o caminho mais rápido e né, mais fácil. Você fazer contato comigo pelo WhatsApp. É 021, aqui no Rio de Janeiro, 998 58 5402. 021 998 58 5402 Eu terei prazer em te responder Fazer o contato E enviar pelos correios Assim que você é, Fazer a encomenda do livro, tá bom? Aí então dicas de como as pessoas Podem fazer para adquirir Uma dessas literaturas Ao final o pastor Davidson vai falar mais uma vez A respeito dos Outros livros que ele está lançando, e já tem aí no forno, tão esperado também, Salmo 91. Salmo 91. Que Deus abençoe né, a vida do pastor Davidson. Pastor Davidson, a partir de agora eu vou sair de cena para que você possa então. É, dar continuidade, dar sequência ao nosso estudo, introdução ao livro do Apocalipse. Seja bem-vindo, tá? Fique bem à vontade aí virtualmente na nossa sala. Tá bom, Pastor Davidson? Amém. Deixa eu colocar aqui então. Muito bem. Já estamos com o nosso material em tela. Lembrando que você pode é, baixar gratuitamente a nossa apostila. De introdução ao estudo do Apocalipse. Basta você entrar no site www.contextualizar.com.br e ali você consegue baixar na, na seção de e-books gratuitos. Você consegue baixar então de graça essa apostila, tá bom? Nós já estamos chegando na parte final do nosso estudo do Apocalipse. Já temos uma programação de novos estudos para que, terminarmos. O livro do Apocalipse, mas eu creio que em dois encontros ainda nós conseguimos fechar, tá bom? É, vamos retomar hoje, então, onde paramos, falando aqui sobre o anticristo e o falso profeta, que é um tema também bastante polêmico e que dá bastante discussão na internet sobre quem seria o anticristo, quem seria o falso profeta, qual a identidade desses personagens, será que eles são reais? Será que como tantas figuras de linguagem no apocalipse, tanto o anticristo quanto o falso profeta são apenas mais uma figura de linguagem, né? O que que significa tudo isso? A gente vai dar uma pincelada aqui hoje para vocês terem uma noção. Então, seguiremos com o nosso estudo, né? Olha só, o único autor bíblico que usa a palavra anticristo é João, mas não no Apocalipse. A citação acontece nas epístolas. Tal personagem escatológico é normalmente entendido como sendo o Inico, ou o homem do pecado, ou ainda o filho da perdição, mencionado por Paulo em 2 a 3 capítulo 2, versículos de 3 e 8, né? Vamos dar uma olhadinha lá? Vê se a gente consegue abrir aqui direto, conseguimos, olha só. Ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim, sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição. Então será revelado o rico. A quem o Senhor desfará pelo espírito da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vida, é? Então temos aqui uma referência direta ao anticristo usando esses epítetos, esses, esses outros nomes né, aplicados a ele, né? O único, homem do pecado, o filho da perdição, certo? Tudo isso aqui é referência à figura do anticristo. Apenas lembrando também uma coisa aqui, ó, a palavra anticristo, a gente percebe aqui que ele tem um prefixo, um prefixo anti. tá vendo aqui? Um o prefixo, um prefixo anti, e depois a palavra Cristo. A palavra Cristo nós já sabemos, né? Provém do grego, e significa Messias ou o um ungido. Então, Cristo é o ungido de Deus, é o Messias. Tá bom? A palavra Messias vem do hebraico, significa ungido, e a palavra Cristo vem do grego, que é uma tradução de Messias, que também significa ungido, ungido de Deus, tá bom? Agora, o prefixo ante do grego, geralmente, ele faz referência àquilo que é contrário, ou seja, aquele que é contra o Cristo, no caso aqui. Só que nós temos uma informação mais, mais apurada, é que do ponto de vista bíblico, o anticristo não é aquele que é contrário a Cristo, mas é aquele que se coloca no lugar de Cristo, aquele que quer substituir a Cristo. Então, é esse o sentido de anticristo do ponto de vista bíblico, é aquele que quer substituir a Cristo. Porque, por exemplo, Cristo. É de fato o rei que vai trazer a paz mundial, a paz real, eterna. É só Cristo que pode trazer a paz. Mas o anticristo vai tentar imitar a Cristo, trazendo uma paz que não é duradoura, uma, uma paz falsa, uma paz plástica, né? uma paz superficial, é, artificial, até, né? mas ele tenta imitar a Cristo, ele tenta se colocar como substituto de Cristo. É nesse sentido, então, que usamos a palavra anticristo, conforme ela aparece na Bíblia Sagrada, tá bom? Então, olha só, com respeito, então, a, a respeito ao anticristo, né? Esses títulos aqui foram aplicados por Paulo a ele, o rico, o homem do pecado, o filho da perdição, tá ok? Todos são referência a essa figura escatológica do anticristo. Da mesma forma, a pesta que sobe do mar, em Apocalipse 13, é identificada pelos intérpretes, os especialistas, como esse mesmo anticristo. Então, ele é a pesta que sobe do mar, está né? relacionada ao mar. Lembrando que na linguagem simbólica, profética, especialmente aqui no Apocalipse né a besta é aquele monstro que é, é símbolo né de, de algo que é deturpado, que é ter por isso a besta e é grande né porque também tem força para fazer as maldades que a besta quer fazer né mas essa besta sobe da onde da onde que ela vem ela vem do mar o mar na, na literatura apocalíptica, profética, significa uma grande multidão, a multidão de pessoas, um mar de pessoas. Né? Então, essa aqui é a ideia, ou seja, essa pesta, que é o anticristo, ela sobe com a aprovação de uma grande multidão, uma grande, um grande número de pessoas, que vai estar apoiando o, o start, né, o começo, dos trabalhos e da ação dessa besta, por isso que ela subiu do mar, porque ela tem a aprovação de muita gente, tá? E a besta que sai do mar, antes de ser o Godzilla apocalíptico, não é, não é o Godzilla, não é o monstro nesse sentido, mas é, é uma referência simbólica ao próprio anticristo que sobe ao poder com a aprovação de muitas pessoas, tá bom? Em Apocalipse 3, portanto, essa besta ela é mencionada. Ela então, é identificada pelos intérpretes como o próprio Anticristo. Embora o texto não diga isso, o modo de agir da besta parece dizê-lo, parece identificá-lo realmente como o próprio Anticristo. A sua ação é, sobretudo, anticristã. A besta quer para si a adoração que é devida ao Cordeiro. Está vendo aqui, ó? Ela tentando substituir o Cordeiro, que é, na verdade, o próprio conceito, inclusive, de idolatria, né? Para você substituir a adoração ao Deus verdadeiro pela adoração a um Deus falso. Essa substituição ela é anticristã, ela é antibíblica, ela é antideus. Okay? Por isso a Bíblia é tão enfática com respeito à proibição à idolatria. Então, é, devido a essa substituição que a peste tenta fazer, ela se encaixa no perfil traçado por Paulo desse anticristo, o único homem do pecado e o filho da perdição, né, que são títulos da mesma pessoa. Bom, aqui é a pergunta que não quer calar: quem é o anticristo? Alguns dizem que é um sistema político, mas a maioria dos estudiosos o veio como sendo o homem. É uma pessoa específica. No caso aqui, na, na história lá, é, escatológica, né? lá, lá no final, na, nos tempos da escatologia. Isto é bastante coerente com as citadas palavras de Paulo, nós que nós, nós já vimos aqui, né? Quando ele fala sobre o único O texto de Segundo Terceiro não é essencialmente simbólico. Então, quando o apóstolo diz que é um homem. Devemos entender literalmente que de fato será o um homem. Afinal, aquela igreja já estava com muitos problemas de entendimento. Essa igreja aqui é de Tessalônica, tá bom? Já estava com muitos problemas de entendimento escatológico e Paulo precisava ser o mais claro possível para poder ser entendido pelos irmãos de Tessalônica. Ok? Bom, se o anticristo é o um homem, quem de fato é ele? Não nos arriscaremos aqui, é claro, né, a responder tal pergunta, mas muitos já se arriscaram no decorrer da história. Sempre há quem queira eleger o anticristo. Quando João escreveu, ele poderia estar se referindo a Nero, ou a Domiciano, sem prejuízo do sentido escatológico da profecia. Essa aqui é a abordagem histórica, né? é claro que tanto Nero quanto Domiciano, se encaixavam bem, como qualquer imperador romano também, né? se encaixava bem em toda essa figura escatológica do anticristo. Então, tem essa pegada histórica, tem esse entendimento histórico também, que você pode levar em conta. tá bom? Mas, como nós já estamos estudando aqui, a própria imagem do anticristo, ela extrapola apenas o período histórico específico é né, da humanidade. Ela vai além, ela tem de fato um, um entendimento mais escatológico, tá bom? Então ela tem tanto a dupla aplicação profética para o período histórico do primeiro século, quanto também a aplicação profética posterior já em sentido escatológico, tá bom? bom o culto ao imperador era uma prática oficial no Império Romano. Domiciano, aquele que provavelmente mandou João para Pátimos, considerando-se um Deus, mandou que imagens suas fossem espalhadas pelo Império. Então, aqui tem, de fato, essa informação histórica, né? Para que a gente leve em conta. Os que se recusavam a adorá-las, essas imagens dele próprio, né? Eram condenados à morte. Portanto, aquele imperador se encaixou no perfil. Do Anticristo. Então também tem essa referência ao próprio Domiciano, que é o imperador que eu acredito e estamos é, definido aqui como sendo aquele que provavelmente foi o imperador romano da época de João. Tá bom? Já no final do primeiro século. O próprio João disse que muitos anticristos tinham se levantado. Olha aqui o texto de 1 João. Em vários capítulos aqui. Vamos ver se a gente consegue abrir a todos. Não são muitos, não, né? 1 João 2,18 fala o seguinte, ó, filhinhos, é já a última hora, e como ouvistes que vem o anticristo, também agora muitos se têm feito anticristos. Veja aqui no plural, né? Por onde conhecemos que é já a última hora. Então, como temos aqui vários anticristos, nós percebemos aqui, que é uma espécie de, uma espécie de movimento anticristão. Né? E a gente já percebe isso também em nossa geração. Quantas vezes a gente percebe na nossa cultura movimentos idólatras de substituição de Cristo por outras coisas? Alguns substituem a, a Cristo por um político, por um sistema político, não é? por uma ideologia política. Outros substituem a Cristo por uma igreja, por um líder religioso, que aqui a gente vai entender que essa é uma referência à besta que saiu da terra, que seria esse falso profeta que vamos falar ainda. Não é? Então, tudo isso a gente também percebe em nossos tempos, um movimento anticristão como esse. E a gente percebe que tanto teve uma aplicação histórica lá no passado, no, na, no primeiro século da própria época de João, quanto também nós percebemos em nosso tempo já um tipo de movimento voltado para isso. Né? E acredito eu que talvez em breve. Não sei se na é nossa própria geração, mas também no, no máximo da próxima geração, a gente já percebe aqui esses, esses movimentos escatológicos, é? Né? E a gente vê que está bastante próximo de acontecer. Versículo 22, né? Nós temos aqui, em, é, no caso aqui, em 1 João, capítulo 2, agora versículo 22. Que é o mentiroso, sinal aquele que, que nega. Que Jesus é o Cristo, é o Anticristo, esse mesmo que nega o Pai e o Filho. É claro que ele vai negar, né? Se ele quer substituir, ele quer se colocar no lugar do, do Filho e do Pai, então ele tem que negar o, o Cristo, certo? Então, essa é a figura aqui, capítulo 4, versículo 3. E todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne, não é de Deus. Mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir e esse que já agora está no mundo. Olha só, na época de Jesus ele já disse, na época de, de João, né? Ele já dizia que o anticristo já está no mundo. Tá vendo? No caso aqui é o espírito do anticristo que opera ainda na humanidade, tá bom? Claro que ele se referiu ao anticristo escatológico, final. Mas a, a esses anticristos, né, que no plural mesmo que são vários. Por fim, vamos aqui ler 2 é, João, capítulo 1, versículo 7. É, lembrando que em 2 João só tem um capítulo, né? Então, aqui é o versículo 7. Porque já muitos enganadores entraram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Este tal é o enganador e o anticristo, é? Né? Aqui, João já está para se referir a uma forma bem embrionária de uma heresia antiga, que se formou com muito mais força no segundo século, né, depois de João aqui. Ele se refere ao gnosticismo. E essa seita gnóstica que estava começando a dar os ares, né, que foi foi, na verdade, a seita gnóstica, ela foi a primeira seita que surgiu do cristianismo na história da igreja, tá bom? Ela estava ainda começando de modo muito embrionário no final do primeiro século, já na época de João, mas ela pega força e corpo no segundo século, tá bom? A partir do segundo século. E o gnosticismo, que é uma, uma espécie de esoterismo cristão, Deu muito trabalho, deu muito trabalho mesmo aos apóstolos, no início e depois aos pais da igreja, tá bom? Deu muito trabalho para esses nossos irmãos lá na história da igreja. E o grande fato também, que infelizmente é uma notícia que eu preciso dar, o gnosticismo, o gnosticismo ainda existe e ainda está operante e mesmo em é nossa sociedade mesmo o culto pagão de religiões antigas pagãs elas eles ainda é, é um culto que ainda existe hoje são cultos que ainda existem hoje né Mas de modo velado escondido é buscando essa parte mais esotérica essa parte mais até de adoração a ídolos mesmo né e a, e a próprio satanás tudo isso existe ainda hoje e a gente não percebe porque não aparece na mídia não é mas existem-se hoje, ok? Bom, então vimos essas passagens aqui, né? Que falam como João trata dos diversos anticristos né, no plural, porque nós já vimos aqui o conceito de que existem vários anticristos, portanto, isso dá margem a percebermos é, vários líderes ao longo da história que se encaixam no perfil, desde é, os próprios é, imperadores romanos até mesmo. Os imperadores e conquistadores da história, como Gengis Khan, como Napoleão, o próprio Adolf Hitler também, né? são candidatos muito fortes a essas figuras anticristãs ao longo da história. Não é? Mas ainda aguardamos o anticristo escatológico, que seria o, talvez o, o, o último com certeza o último, mas o mais importante. E o pior deles, né, que seria o anticristo final mesmo, o escatológico. Ainda aguardamos a revelação desse anticristo final. Contudo, é bastante aceita a crença numa personificação do mal através de um anticristo escatológico, aquele que estará no mundo no dia da segunda vida de Cristo. Como está aqui em 2 Tesserocenses 2,8. Então, será revelado o Erico a quem o Senhor fará pelo espírito da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vida, é? Então, de fato, esse anticristo escatológico está plenamente identificado aqui com a segunda vida de Cristo, tá bom? Hitler, alguns líderes religiosos e outros malfeitores da história foram apontados como sendo, portanto, o anticristo, ou pelo menos como sendo um deles, né? Ao longo Desses checkpoints da história, né? desses é, momentos específicos da história. Porém, Jesus não voltou em suas épocas históricas. E o cargo, né, entre aspas, do Anticristo ficou, então, vago, entre aspas, para uma outra pessoa que ainda há de se revelar. Tá bom? Veremos, então, ao longo da nossa vida aqui, se vamos realmente reconhecer o Anticristo quando ele aparecer. Já é nossa geração ou se ainda não, se será uma geração ainda posterior à nossa que o anticristo de fato aparecerá. Ainda não sabemos exatamente. Né? Conquanto não possamos identificar o anticristo, sabemos, contudo, as linhas gerais do seu caráter e atuação. Através das interpretações mais aceitas, compreende-se que ele poderá ser um líder político de projeção mundial. O atual fenômeno da globalização seria ideal como preparação para o governo mundial, de fato. Nunca na história da humanidade temos um, um período tão é, propício à revelação do anticristo para trazer um governo mundial como o nosso que vivemos hoje né, da globalização. O globalismo, enfim, né, o movimento globalista, ele é, preconiza isso, ele prega isso que precisa ter um governo mundial, uma economia mundial e um líder mundial, não é? para então a humanidade crescer e se desenvolver. E esse movimento existe hoje, alguns é, se esforçam muito para poder fazer com que esse movimento dê certo, e grande parte, inclusive, de governos mundiais aderiram ao globalismo. É? O Brasil também não está de fora disso. Muito bem. Então, é, em nenhum momento da história temos uma, uma época tão é, propícia para o anticristo quanto o nosso, tá? o nosso tempo ou a nossa época. Bom, os conflitos internacionais e a fome serão solucionados por algum tempo, mediante um plano econômico extraordinário, feito pelo anticristo. Né? A peste que sobe do mar, em Apocalipse 3.2, né? a gente pode até dar uma olhadinha lá, mas nós já vimos isso aqui né, ao longo da nossa leitura do Apocalipse. E a besta que vinha era semelhante ao leopardo, e os seus pés como os de urso, e a sua boca como a boca de leão. E o dragão deu-lhe o seu poder e o seu trono e grande poderio. É aqui que se refere a essa besta que veio do mar, né, que é o anticristo. Então, essa besta que sobe do mar receberá o poder do dragão, que é Satanás. E em seu nome dominará sobre toda a tribo, povo, língua e nação Apocalipse 13, versículo 7 Então esse domínio é, internacional tá bom? Ela, Ele é muito propício hoje por esse movimento globalista Que temos visto em nossa geração tá? Aí... Podcast Exegese e Exposição Exegese On Demand para você Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Long. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binhon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo o tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. A Interpretação desse texto é feita normalmente em relação com a profecia das 70 Semanas de Daniel, que está em Daniel, capítulo 9. Tá? Não, não vamos ler aqui, porque ele é muito grande, mas as 70 Semanas de Daniel, para quem estuda esse escatologia, é um, um capítulo muito importante, tá bom? Bom, em todas as épocas da história, o poder político teve alguma ligação com o poder religioso. Os despotais eram av avalizados pelo clero. De fato, né, na história, muitos da igreja até cristã, né, é, avalizavam os despotas os imperadores, os reis da época, é né, ao longo da nossa história ocidental principalmente, né, na história ocidental. Então, é esse tipo de relação, né, igreja e estado, uma relação mas simbiose, né, muito estreita, muito, muito firme. Né? Isso é, era muito comum ao longo da história. Assim, o povo reconhecia a origem divina da autoridade absoluta e, e permanecia submisso a essa autoridade absoluta política, tá, com a chancela da autoridade religiosa. Da mesma forma, o anticristo precisará do falso profeta, esse falso profeta, que é a bicha que sobe da terra, né? Ele é a autoridade religiosa, claro, anticristã, né? A serviço de Satanás, mas que vai dar aqueles aquele ar, né? De uma autoridade mundial que com respeito mundial, né? Que tenha o respeito religioso mundial, ele vai dar a chancela para o anticristo fazer tudo o que ele quer fazer, né? Tudo na operação do erro e do engano em prol do reino de Satanás, né? que nós já sabemos é o um reino que não prevalecerá, é o um reino que já nasceu perdedor. Não é? Então a gente percebe isso aqui. Bom, o falso profeta parece representar o poder religioso que fará parceria com o anticristo, talvez numa manifestação ecumênica essa visão ecumênica, o que é ecumenismo, né? É a comunhão entre várias religiões diferentes ou todas as religiões diferentes convivendo numa comunhão perfeita, praticamente adotando um único sistema de crenças, tá bom? Que é o um sistema de crenças anticristão, do anticristo, movido por satanás, tá? Então nós temos aqui duas figuras escatológicas: a do falso profeta e a do anticristo. Sendo o falso profeta, tendo o objetivo de preparar o caminho, de chancelar a vida do próprio anticristo, e o anticristo em si, que é o líder político que está a serviço de Satanás, tanto ele quanto o falso profeta, estão a serviço de Satanás para tentar desvirtuar. É, o máximo de pessoas possível no final, na época do juízo final, tá? E a, a palavra de ordem que é ecumenismo, que é a junção, especialmente religiosa, de todas as religiões do mundo numa única religião. É, é, está juntando tudo, está amalgamando tudo numa única religião, que seria a religião única do Anticristo, tá? Então, economia única, governo único, que é o um governo ditatorial né, do anticristo, e a é, religião única pelo ecumenismo. Tá? Tudo isso aqui são valores que, que muitos líderes defendem hoje, inclusive é a conhecida LBV, região da boa vontade, fala claramente sobre ecumenismo. Né? Ela se propõe a ser uma religião ecumênica. E a, pró a própria Igreja Católica também trata de ecumenismo, é, não nesse sentido mais religioso, mais aberto, mas trata-se de ecumenismo, pelo menos entre movimentos cristãos. Né? E é bom apenas ficar claro que a gente defende não o ecumenismo em si, a gente defende a, a convivência pacífica, harmônica, respeitosa entre os as várias religiões, é claro. Ninguém aqui vai defender que a gente saia pelas ruas é, depredando é, templos religiosos ou até, por exemplo, despachos na, na rua, né, de, na região da religião da Albânia e do Candoblé. Ninguém aqui está falando para a gente é, desfazer disso e quebrar tudo, nada disso. Né? Nós, nós defendemos a convivência pacífica, em paz, em harmonia, no sentido de boa convivência, e respeito às outras religiões, né? Todo cristão de verdade convertido prega isso, defende isso. Agora, isso não quer dizer que a gente vai juntar a, a, as, várias, as várias confissões religiosas pelo mundo afora com a nossa e, e fazer uma só. Esse ecumenismo nós não concordamos, não aceitamos, tá bom? Porque ele é, na verdade, nós entendemos ser uma obra do anticristo para o domínio mundial, tá? Para a tentativa, pelo menos, do domínio mundial. Mas é, é muito claro para nós que isso não quer dizer que defendemos o ecumenismo em si, tá? A gente apenas defende a boa convivência entre líderes religiosos das várias religiões existentes no mundo, tá bom? A convivência em paz não quer dizer ecumenismo, tá bom? Quero deixar bem claro esses conceitos aqui. Tá? Vamos caminhar um pouquinho mais aqui, ainda dá tempo de falarmos um pouquinho sobre a Babilônia versus a Nova Jerusalém, essa aqui não é uma parte muito grande, então vamos fechar o nosso estudo de hoje com essa parte aqui, tá ok? Continuamos a parte final, então, do nosso estudo no nosso próximo encontro. Então, Babilônia versus a Nova Jerusalém. A Babilônia no Apocalipse Parece ser a sete de governo do anticristo. Nos dias de João, era uma referência a Roma. É claro, né? era a referência que João tinha na época dele. Então, olha só. Apocalipse 17, versículo 9 e depois o versículo 18. Né? Versículo 9: aqui o sentido que tem sabedoria. As sete cabeças dessa besta, né? São sete montes sobre os quais a mulher está assentada. Sete montes aqui é uma referência a Roma. Roma era conhecida como. A Roma era a cidade, né? É conhecida como a cidade das sete colinas, ou dos sete montes. né? Aqui, portanto, é uma referência simbólica, metonímica, ao Império Romano, de um modo geral, tá? É uma referência a esse império, portanto, que é a cidade das sete colinas. Capítulo é, 17, versículo 18. E a mulher que viste é a grande cidade que reina sobre os reis da terra. Então, aqui é uma referência clara ao Império Romano, tá? que seria a, a Babilônia, a sede do governo do anticristo. Então, escatologicamente, tem esse sentido simbólico. De o anticristo reinar em um lugar que seria a sede né, do seu governo, né, do seu reino, identificada aqui com a Babilônia do Antigo Testamento, que foi atualizada para Roma no Novo, e será ainda atualizada hoje para algum lugar que não conhecemos plenamente. Tá bom? Não, não vou me arriscar aqui a falar de um lugar. Mas haverá sim um lugar que naturalmente será a sede do anticristo. Alguns dizem que é a ONU, alguns dizem que é, é a, a própria Organização Mundial da Saúde, a OMS, ou a Organização Internacional do Comércio, enfim, né? É, dizem que seriam as sedes de algum, alguma instituição globalista como essa. É possível, né? Mas eu não posso me arriscar a bater martelo e dizer que é. Só sabemos que haverá um lugar que será a sede do governo, o centro do governo do anticristo escatológico, tá bom? Nos dias de João era uma referência a Roma, capital do Império, lugar onde se encontrava o Domiciano, que se fazia passar por um Deus, na né? época de João, né? A Babilônia representa a independência humana em relação a Deus. Isso significa rebeldia contra Deus. A origem de Babilônia foi Babel, lugar onde Nirode, que é o criador da cidade da Babilônia, né? Nimrod, descendente de Cão, que é o descendente de Noé, que foi amaldiçoado, construiu a sua cidade. Então, Nirode construiu em Babel, a sua cidade, tornou-se célebre e projetou uma torre para alcançar o céu por suas próprias forças, como está lá em Gênesis capítulo 11, né? A torre de papel, nós percebemos bem onde houve a confusão de línguas e ali havia essa bagunça generalizada aqui da idolatria e a adoração aos deuses falsos. Babilônia tem a sua própria organização, a sua política e o seu comércio funcionam muito bem. A gente percebe aqui em Apocalipse 17, versículo 12. E os dez ciclos que viste são dez reis que ainda não receberam o reino, mas receberão poder como reis por uma hora, juntamente com a pista. Né? Então, esse poder aqui, envolvendo o poder é, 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 armamentista, bélico, o poder é, é, de domínio, o poder de riqueza mesmo, né? de influência mundial, tá? além do comércio também, né? funciona muito bem. O comércio é a prática tão comum na vida humana, toma aspectos malignos quando se comercializa o que não deveria ser vendido. Por exemplo, podemos mencionar o episódio quando Esaú vendeu seu direito de primogenitura. Assim, o comércio da Grande Babilônia inclui uma abominável troca de valores. O ápice de tal negociação é expresso através do comércio. De almas humanas ou de vidas humanas. Né? Que almas aqui é uma representação de vidas, de seres humanos como um todo. Apocalipse 18, versículo 13. E canela, e perfume, e mirra, e incenso, e vinho, e azeite, fonte de farinha, e trigo, e gado, e ovelhas, e cavalos, e carros, e corpos e almas de homens. Aqui se refere ao comércio feito nessa época aqui do Apocalipse, né? do, do Anticristo escatológico. Então, corpos e almas de homens, ou seja, corpos de homens, corpos mortos, né, de pessoas já mortas, é, vão ser comercializadas. Não sabemos se vendidos mesmo literalmente ou se apenas uma referência simbólica aqui a, a esses corpos né, que seriam talvez procurados para algum tipo de, de ritual é, macabro, enfim, a gente não sabe exatamente, né? E vidas de homens também, né? As almas aqui servem as vidas. Ou seja, corpos de pessoas mortas e, e corpos de pessoas vivas, né? Pessoas ainda vivas, sendo comercializadas ou para escravidão ou até para sacrifícios pagãos, né? isso aqui era muito, vai ser muito comum na época do Apocalipse. Não que não exista hoje, já existe. Crianças que desaparecem, já se sabe. Não é para. Quando é raptado, né? ou é para escravidão sexual infantil, né? infelizmente, ou é para, inclusive, é, sacrifícios humanos né? em certas religiões e ritos né? bastante controversos hoje em dia. A mais clara forma de comércio de almas é através de uma falsa religião que se pratica apenas por motivos financeiros também é uma forma de entender, não é? seria essa prostituição espiritual, quando você se diz cristão, mas você tem, na verdade, motivação financeira. O que é bastante comum, né, no meio evangélico, inclusive. O que será a Grande Babilônia? Uma hipótese é que a cidade com esse nome, às margens do rio Eufrates, hoje reduzida a ruínas, venha a ser reconstruída e volte a ter projeção mundial. Outra teoria é associar a cidade a uma região de alcance mundial. É, é o que eu acho mais, a, mais, a, mais plausível, né? Seria essa outra teoria aqui. Mas também não descarto que haja uma, uma espécie de ressuscitação ou ressurreição né? da cidade antiga da Babilônia, tá bom? Seja real, seja física mesmo, real, né? geográfica, ou seja apenas simbólica, tá? Como religião mundial, a alternativa mais plausível que a primeira, a Grande Papilônia poderia ser vista como uma falsa igreja, em contraposição à Nova Jerusalém, que desce do céu. João viu as duas cidades e seus destinos. A Nova Jerusalém é a noiva. Papilônia é a Meretriz. Meretriz aqui é a prostituta. Né? Então você tem a noiva pura, né, imaculada, que é a Nova Jerusalém. A igreja de Cristo em si, né? E temos a Babilônia, que é a representação da prostituta, que é o extremo oposto da noiva. Não é? Ela é, é a meretriz, é a prostituta. A grande Babilônia será destruída pelos juízes divinos, é, enquanto que a cidade santa será a morada de Deus e do Cordeiro. Lembrando aqui que é, sempre que se fala em prostituição na Bíblia, e o sentido ali é espiritual a prostituição espiritual é uma referência à idolatria ok então a grande Babilônia ela é a representação dessa religião e desse governo né desse sistema né do governo que também envolve religião que é idólatra ou para adoração do próprio anticristo ou até para uma, é, uma idolatria secular. Porque, por exemplo, é, filosofias políticas, até como socialismo e comunismo, elas apelam a gente para ter essa religião secularizada. Não é a adoração propriamente de um Deus religioso, mas é a adoração de um sistema político religioso, que também descamba para ditaduras, não é? como a gente tem percebido na história ocidental. Então aqui pode tanto se referir a uma idolatria religiosa propriamente quanto uma idolatria até não religiosa propriamente, como a idolatria política, que não, não deixa de ser idolatria, não deixa de ser também pecado contra Deus. E quem sabe até né, essa religião única seja uma religião nem tão religiosa assim, mas uma religião de idolatria política. Humanista, é, uma né? coloca o ser humano no centro de tudo. Né? Pode ser, quem sabe. É uma possibilidade também. A Nova Jerusalém, muitas vezes, é tomada de forma literal. É vista como uma cidade onde os salvos morarão. Contudo, o texto é carregado de símbolos, levando alguns a crer que a própria cidade é apenas um símbolo da igreja triunfante em si. Né? Então, temos aqui um pequeno paralelo sobre a Nova Jerusalém e a igreja, e com esse paralelo terminamos a aula de hoje, tá? A Nova Jerusalém, nós temos aqui a chamada noiva e esposa do Cordeiro, você vê aqui nesses capítulos do Apocalipse, no capítulo 19, 21 e 22. E a igreja é chamada também de noiva de Cristo, em Efésios 5, 25 e 6. Ela é a noiva de Cristo, né? Então você tem aqui um paralelo da Nova Jerusalém com a igreja em si, né? Você percebe aqui pontos de convergência na imagem da Nova Jerusalém como cidade e da igreja como não a instituição, mas a igreja como organismo vivo de Cristo. E a Nova Jerusalém também possui doze fundamentos. E a igreja foi fundada sobre os doze apóstolos. Os apóstolos da época do primeiro século, da época bíblica. Tá bom? Muito bem, Muito bem pastorada, são perguntas e respostas, agora está contigo. É, se algum irmão tiver alguma pergunta, fique à vontade para fazer, ou até mesmo um comentário. A nossa irmã Dora, ela faz um comentário, né? O comentário dela, ela diz que quando conseguimos entender as escrituras, de fato, é, percebemos que tudo de ruim que já aconteceu no passado volta a acontecer, mas com alguns detalhes de piora para a humanidade, né? Isso revela aí a degradação da humanidade. E aí, pastor Davidson? Sim, concordo plenamente. A gente vive hoje uma geração que tem, assim, muitos pontos de convergência para encaixarmos interpretações é, escatológicas, né? Então, como eu já disse, temos o um governo mundial que já está sendo construído. Já temos uma ideologia voltada favoravelmente a esse governo mundial, já temos um esforço para uma economia mundial, inclusive usando moedas digitais, criptomoeda temos a revolução da informática, das redes sociais, da informática em si, né? da, da internet, que a facilita ainda mais, ao mesmo tempo que facilita a pregação do evangelho. A, a existência das igrejas, né, de modo digital, também é, facilitam é, facilitam assim, a essa convergência, né, para esse governo mundial ditador ditatorial. Então, é, nunca na história da humanidade, conhecidamente falando, né, a gente percebe uma, uma facilitação tão grande. Para o governo escatológico do anticristo e único, mundialmente. Né? Em outras épocas, na época de Hitler, por exemplo, ele foi um, um líder, né? um líder político, um ditador político, que se encaixa muito bem, mas na época dele não existia globalização. Na época de Hitler não tinha todo um favorecimento mundial. Até na ideologia, na cabeça, né? na mente das pessoas, até com o uso da, do próprio celular, né? que não deixa de ser uma espécie de marca da besta também, né? que está presente em nossa vida, a gente não consegue mais viver sem. Né? As tecnologias, o celular. Eu não preciso de um chip na minha testa ou na minha mão, eu já tenho o um celular, ele já é um sistema de controle né? que o sistema globalista tem da minha vida ele sabe de tudo aliás quem quiser acessar sabe mais da minha vida do que eu né? porque o Google sabe mais da gente do que a gente a uma ideia né? então é tudo isso favorece só favorece a, a tese do anticristo né? então de fato vai piorar eu espero que vai piorar é uma questão de tempo e a perseguição aos cristãos, ela se tornará mundial, sim. Essa é a perspectiva de que a escatologia. Na verdade, já começa a acontecer, mas não com aquela pressão quando a gente olha para alguns países, né? Que tem aquela pressão, aquela agressão né? física de tirar, de tomar e etc. Mas a gente começa já a, ver, a perceber. Isso. Que... Os primeiros movimentos, né? cerceando o direito de fala, de resposta, de posicionamento, inclusive né? de poder discordar do outro e, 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 e viver, seguir adiante. Eu me lembro que esse final de semana eu estava conversando com uma pessoa e eu comentei que antigamente era interessante, a gente podia até discordar do time de futebol. Eu venho do Rio. Eu falava Flamengo, Vasco, Fluminense, aquela encarnação, aquela zoação. Hoje tem que ter muito cuidado. Né? Porque se você, dependendo de como você discorda, se for dentro dos, da, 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 da dinâmica do passado, você cria ali uma, um cisma, um racha, uma perseguição, uma agressão verbal e, ao mesmo tempo, física assim por diante. Então realmente a gente precisa estar nada a respeito disso. Vai, vai se complementar, meu amigo. É, inclusive hoje em dia, aqui no Brasil, né, falando modernamente no Brasil, tem pessoas sendo presas porque fizeram piadas. Tem humorista, você pode ter gostado da piada que o humorista fala, mas você não, é só não assistir, é só não ir para o show dele, não assistir na internet. Mas daí a é querer calar e prender o cara por isso, aí são uhum. outros que entram, né? E já tem situações assim hoje. É complicado, Exato. realmente complicado. Entendeu? Uhum. Eu, eu volto e meia, eu recebo alguns links a respeito de algumas coisas que tem que apontam para essa questão da escatologia sobre o final dos tempos e etc. Eu recebi um, não sei se você conhece esse canal. Canal chamado é, Israel. Cadê? Deixa eu me lembrar. É Israel é, Oficial, alguma coisa assim. Não sei se você conhece, é uma menina que fala: é Cultura Israel. Israel Qualiri. Acho que isso, isso aí. Israel é pode É muito bom. É, e ela fala também a respeito da, das tribos que estavam sumidas e que eles começam a encontrar algumas isso. que. A meu ver, né? é o reloginho que ele está andando, né, os minutos é. realmente relacionados ao fim. Israel já foi reconhecido como nação. Agora vem o chamado ajuntamento físico, né, quando Deus diz que vai reunir novamente o seu povo, aquela dinâmica toda. Ou seja, tudo isso já vai apontando aí para o fim. E aí eu recebi também um outro, mas isso aí eu não estou sabendo, eu não estou me lembrando da fonte. Um outro vídeo que fala a respeito de um jovem, de um jovem que ele está sendo até mesmo é, colocado, e aí não são palavras minhas, são palavras do vídeo que eu recebi, como um pseudo anticristo, digamos assim, que ele tem muitas, muitas riquezas, fazem muito, está é, envolvido com diversas coisas, e a empresa dele é uma das empresas que está ligada ao ramo de tecnologia. Que de fato tem esse controle. Depois eu vou participar até com, com o pastor Davidson a respeito desse vídeo, mas a título de curiosidade, porque a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que é, nós recebemos, é. com aquilo que nós assistimos, até mesmo para não, não entrar por um caminho né, totalmente distorcido. né? E se algum irmão quiser também é, que receber esse vídeo, é só me chamar no privado eu compartilho. Mas fato é, quando a gente é, é, começa a estudar, né? E aí eu tiro o chapéu, começo a estudar com quem domina a língua, né? O Pastor David é uma dessas pessoas que tem, que nos dá oportunidades de compreender, inclusive questões culturais, questões que estão envolvidas com relação aos finais do tempo e também a volta de Cristo Jesus. A gente realmente aquilo que a nossa irmã Dora fala faz muito sentido. As coisas estão acontecendo. E nós precisamos Isso. estar aí mais antenados, né, percebendo e também vigilantes e nos fortalecendo, porque a volta de Cristo Jesus se aproxima de fato. Queria até mandar um abraço aqui para a nossa irmã Nilce, né que disse aqui que estava com saudade dos nossos estudos. Né? Muito obrigado, minha querida, um beijo no seu coração, tá bom? bom eu, eu, aqui, ó, eu lembro aqui, eu também, né? Queridos irmãos, olha, eu vou colocar o pastor Davis agora com a tela toda. Ele mais uma vez vai fazer propaganda de outros livros que ele já lançou. E já tem um que, se Deus quiser, agora em outubro também será lançado. Aquele que ele havia comentado conosco, o Salmo 91, na mesma dinâmica do Salmo 23, né? Ele vai estar trazendo aí para nós, mas eu não vou falar. Vou deixar ele falar, ok? Anota aí, eu já coloquei lá em cima como é que você faz para fazer contato com ele, caso você queira. Adquirir né, uma das suas literaturas. Pastor Davidson, por gentileza. Muito bem, você pode fazer contato comigo para conhecer essas obras aqui, ó, o Salmo 23, né, as revelações originais do Salmo 23, que você já conhece, temos aqui uma playlist de lives sobre esse livro aqui, analisamos versículo por versículo, palavra por palavra. O Salmo 23, com base na língua original hebraica, tá? Esse aqui você já conhece bastante. Você que acompanha aqui as nossas lives, tem também o um livro que eu lancei esse mês, como eu já disse no começo, né? Pessoas como eu, pobres assim, de maré de si, é, descansam carregando pedra, né? Então, nessas férias, eu produzi e consegui publicar dois livros a mais, né? Guardadas pelo amor, descobrindo a inexpugnável proteção divina. Esse é um livro especial feito para mulheres. Então, você, minha irmã em é Cristo, que tem interesse em saber as revelações bíblicas de como Deus se revela como seu protetor especial, como o seu refúgio secreto, o seu guardador fiel, guardadas pelo amor, Descobrindo a é inexpugnável proteção divina de minha autoria, você faça contato e vai ser uma bênção para sua vida. Esse livro aqui, tá bom? É especificamente para mulheres. Não é que os homens não possam ler, claro que podem ler, né? Mas é, é uma questão de foco, né? Eu, eu tenho foco aqui na linguagem, na abordagem para mulheres. E o meu outro livro, que eu também lancei esse mês de julho passado, né? Aqui, ó, As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo Valde Essa é uma comédia, é a minha segunda comédia publicada. É, é uma comédia interessante, porque aqui, ó, além de eu falar as loucuras, né, do, desse apóstolo fictício chamado Apóstolo Valde né? Que está bastante engraçada a história. É, ele também, é, lá no final desse livro, eu fiz um apanhado é, é, é bíblico né? sobre o porquê a, a existência dos apóstolos neopentecostais né? hoje em dia não tem nada a ver com os apóstolos da Bíblia. Tá? Então ali tem um estudo bíblico bastante completo também, lá no final, explicando por que. Eu, eu não creio nos apóstolos neopentecostais como sendo verdadeiros. E também o porquê que eu estou fazendo piada com isso, né? Por que eles são dignos de piada? Então, está aqui o livro. As lendárias atrapalhadas do apóstolo Valdicrim, tá bom? Se você quiser saber como adquirir, faça contato comigo. Pelo WhatsApp é, 021-998-58... 5402. 021-998-58-5402. E eu, então vou te dar informações sobre como adquirir qualquer um desses livros aqui. Joia, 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 joia. Deixa eu só colocar em. Tela, os contatos aí do nosso irmão querido, pastor Davidson, a nossa querida irmã Dora já falou que ela quer um, que ela quer que ele dá direcionada aí para as mulheres, já que ela trabalha com as mulheres. Gente, eu não estou voltando, voltei, né? Ela já tá, ela quer um, um livro, então, ó, esses aí são os contatos, ou por telefone que você pode é, fazer contato com o pastor Davidson para adquirir aí uma aí das suas obras, eu assim embaixo já li algum umas das obras dele, eu, li, eu tenho aquele eu não sei o que do bigode, como é que é o nome? É, é a minha primeira comédia, O Apóstolo do Bigode. O, o Apóstolo do Bigodudo, né? Oi, é a minha primeira comédia, O Apóstolo do Bigode Santos. Isso aí, isso aí. Então, vale a pena, vale a pena você adquirir uma das literaturas do pastor Davidson, é, será edificada e outra você vai dar boas risadas e ao mesmo tempo vai fazer boas reflexões, tá bom? Queridos, nós estamos encerrando aí nosso movimento aí de introdução ao livro de Apocalipse, eu quero já me desculpar com o Pastor e a, a sua esposa melhor dizendo que oito horas eles tomam café né e a gente já avançou aí no nosso horário então por gentileza peça desculpa Márcia por mim quero agradecer a cada um dos nossos irmãos que estão conectados a nós nós retornaremos com relação à introdução ao livro do Apocalipse para finalização das aulas na próxima semana, tem semana que vem mais outro, para encerrar essa parte do Apocalipse, porque já tem um outro estudo na gaveta. Agradeço aí a participação, a presença virtual do Albert, da Neide... Neide Leia, da Sônia, da Zilmar, da Rilma, da Dora, da nossa irmã Nilce, da Sônia Val e outros irmãos aí que estiveram estão presentes conosco. Eu quero convidar o nosso querido pastor, então, para fazer a oração final. Pode fazer, querido. Claro, vamos orar, então, e assim encerramos né, a nossa live de hoje. Pai, nós te exaltamos pelo privilégio que nós tivemos de estudar um pouco mais da tua palavra, especialmente o livro do Apocalipse, que tantas dúvidas tem levantado para muitos irmãos. Nós te exaltamos por isso, te exaltamos porque já estamos chegando na, na reta final do nosso estudo e clamamos a ti, ó Deus, as tuas bênçãos, eh, clamamos a ti, as tuas misericórdias também e que possamos estar preparados, ó Pai, caso. Os acontecimentos do nosso mundo estejam se encaminhando para uh, os momentos finais da, da escatologia em nossa geração. Então, pedimos a tua graça e a tua misericórdia, se for essa a nossa condição e esse o planejamento do Senhor para nossa vida. Trata conosco, nos abençoe em tudo. Nós, assim, clamamos a ti por estas bênçãos. E agradecemos, em nome de Jesus, hoje para sempre. Amém. E amém. Amém. Tenham todos um bom dia. Retornaremos amanhã com Amanhã com Deus. E na próxima quarta-feira, o estudo, a introdução ao livro do Apocalipse. Pastor Davidson, Deus te abençoe, abençoe sua casa, abençoe sua família. Deus amém. abençoe a todos. Shalom. Shalom a todos. Amém. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.